meus amores do quarto ano, como vocês estão? Tia Flávia deseja que estejam bem e continuem se cuidando, né? Se Deus quiser, logo, logo a gente volta para a nossa rotina normal na nossa escola. Veja só, antes de nós iniciarmos, eu quero agradecer a ajuda, a compreensão dos pais de vocês que me auxiliam e me ajudam com as atividades de vocês em casa. E outra coisa também que eu quero falar, muito importante, as atividades podem ser mandadas no grupo mesmo do quarto ano, certo? O grupo foi criado para tirar dúvidas e para vocês mandarem as atividades lá no grupo, tá certo? Eu olho todas, assim que eu recebo as atividades, eu mando um obrigado, um boa noite. Quando eu tô aqui no meu espaço, eu já abro, já olho, já dou ok. Quando eu não estou aqui, eu só agradeço e depois, quando eu retorno, eu olho todas elas e coloco ok em cada um de vocês que mandam para mim as atividades. Veja só. Tem alguns que não mandaram atividade para mim, certo? Então não tem como eu avaliar e nem tem como eu acompanhar os que estão fazendo se não mandar atividade, certo? Infelizmente é a única opção que nós temos neste momento. Nós não podemos retornar à nossa escola, então a gente tem que manter esse relacionamento aqui por através dessas aulas, e é importante que vocês realmente mandem para mim as atividades. História e Geografia são duas disciplinas que requer muita leitura. E tia Flávia disse a vocês o seguinte, que para não ficar repetitivo e não ficar chato, tia Flávia não ia ler aqui o conteúdo do livro, não é? Tia Flávia apenas ia falar e conversar um pouquinho sobre eles, mas a leitura, de fato, vocês iriam fazer em casa depois, quando fossem fazer a atividade, para não ficar uma coisa repetitiva, certo? Então, a gente conversa aqui um pouquinho, tia Flávia conversa, faz a correção das atividades da aula anterior, e quando vocês vão fazer a atividade, vocês faz a leitura, marca com marca-texto aquilo que chama a atenção, para não ficar uma aula repetitiva. Não adianta ficar uma aula muito extensa e repetitiva e chata, tá certo? Veja só, na aula anterior, a gente conversou um pouquinho sobre o cotidiano do alto mar, não é? Falando sobre as grandes navegações e alguns navegadores. A gente falou algum nome, nomes de alguns navegadores, né? Como Cristóvão Colombo, Pedro Álvares Cabral, Vasco da Gama, Bartolomeu Dias. Foi alguns nomes que a gente viu que foram grandes navegadores, certo? A gente começou a ver a importância, a participação de cada povo, não foi? Aqui na chegada dos portugueses no Brasil. Aí a gente começou vendo os povos indígenas, a sua importância aqui no Brasil. Os portugueses, né? A gente viu também a importância dos portugueses, que queria dominar tudo, ter o controle de tudo, não é? E hoje a gente vai ver a África e a sua diversidade, porque os africanos também tiveram a participação deles aqui. Na página 46, ficou uma atividade pequenininha para vocês fazerem aí, né? Você ia na página 41, ia olhar o nome do navegador e por onde ele passou, e ia marcar no mapa o caminho que ele fez. Então, de vermelho, você ia fazer o caminho de Cristóvão Colombo, de amarelo, o de
Pedro Alves Cabral. De verde você ia fazer o caminho de Vasco da Gama e de roxinho você ia fazer o de Bartolomeu Dias. Então só é ir lá olhar o caminho que ele fez e marcar aqui no livro, tá? Se alguém tiver alguma dúvida, me fala que eu tiro a foto e coloco no grupo, certo? Na página 47 tem o início, não é? Um pouquinho da história de, vai falar um pouquinho da história dos africanos e as suas diversidades, né? A África é um, como vocês sabem, é um imenso continente, né? Ocupado por 54 países, né? E nesse continente há uma grande diversidade de povos que falam cerca de 2.000 línguas. Então a África é isso aí. Na página 47, você vai fazer a leitura, não é? Para você entender um pouquinho sobre a África e a sua diversidade. Como tia falou, faz a leitura, marca com marca-texto aquilo que achou interessante, certo? Que vale auxiliar na hora de fazer a atividade. Então a gente sabe que a diversidade de povos, ela se reflete em quê? Em diferentes expressões, né? Como música, dança, pintura, esculturas, né? E desde a antiguidade até os dias atuais. Então tem muita diferença e tem muita riqueza cultural aí. E que vocês vão conhecer um pouquinho fazendo essa leitura. É resumido, mas dá para vocês entenderem, certo? Depois que vocês lerem as páginas 47 e 48, vocês vão fazer a atividade da página 49, certo? Então, o encontro de hoje fica assim: leitura das páginas 47 e 48. E a atividade da página 49, tá bom? Um super beijo para vocês, no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e continuem se cuidando.